experiência, ali há dois ou três jogadores de cada 11, os jogadores acabam de subir ao relvado, vão começar a treino, porque vão fazer antes à comunicação social, o último treino antes de viajarem para a Suíça, um completo também de uma longa temporada para todos estes internacionais portugueses. É grande novidade no treino, e não é uma boa notícia, nunca é bom dizer, mas Ronaldo e Ribeiro não estão no treino, não é, sabemos de previsão ou por outro motivo, ou para naturalmente para o Ribeiro, mas aqui será apresentado ao Fernando Santos, que volta do meio-dia, também em direto no canal 11, mas Ronaldo e Ribeiro não estão neste treino que recebe o jogo com a Suíça, podem aqui deixar algumas certezas sobre se viajam ou não, estaremos também à espera do que o Fernando Santos vai dizer ao meio-dia, se há algum novo jogo. Algum impedimento para que a Gier e Guerreiro viajem para solo suíço, os dois que já fizeram dois jogos em Portugal. Ronaldo foi titular duas vezes no estágio ao lado, frente à Chequia e frente à Suíça, marcou até dois gols à equipa Helvetica, que foi um grande presente ao conjunto Chequia no passado, na passada pela Brasileira. E lá no Brasil, onde Guerreiro jogou frente à Espanha, foi titular, depois descansou com a Suíça, onde jogou no momento e voltou a jogar agora com a Chequia. No caso do Rafael Guerreiro, e por isso Nuno Mendes poderá aqui estar na pole position para voltar a ser titular pela seleção portuguesa. Os jogadores vão ali fazendo um período de aquecimento antes de algumas trocas de bola que vão fazer a seguir. É uma época muito desgastante, Fernando Santos disse na conferência de imprensa após o jogo na República Checa. Já não dá para treinar muito, é subir ao relvado, fazendo bolas paradas, alguns exercícios, uns bainhos, e depois no vídeo, na palestra, na análise, detalhar aquilo que será o adversário. E o adversário é bem conhecido dos portugueses, porque foi adversário na semana passada. Portugal goleou a Suíça numa belíssima exibição no estádio Alvalade, mas até deixa-se lá esses dados para a análise do Pouso Francisco. É um solo onde Portugal tem tido dificuldade, o solo suíço. Portugal, a última vitória que teve foi em 1989 em solo suíço. A verdade é que só lá foi três vezes mais para jogar com o conjunto da casa. Um empate em Berna, já há muitos, muitos anos, e depois duas derrotas. Uma no Euro 2008, no último jogo da fase de grupos, com Portugal já apurado, uma derrota por 2-0 em Basileia, e depois também em Basileia, na ressaca desse título europeu, em 2016, depois Portugal ter sido campeão da Europa. Em setembro, Portugal voltou a perder nesse jogo, no St. Jakobs Park, em Basileia, também por 2-0, com a arbitragem de Mateo Laos. Há seis desses jogadores que foram titulares em Basileia, aqui estão também a treinar. Cristiano Ronaldo falhou também nessa partida, veremos se volta a falhar, e por isso ficam os dados. Portugal goleou a Suíça, mas em solo suíço a conversa tem sido diferente, e os suíços deram muito trabalho também aos espanhóis no passado.
isso é certo, não vou treinar pelo menos no relevado, não sabemos se será, por exemplo, fazer trabalho de ginásio, será uma questão para esclarecer ao meio-dia, no 11 da hora, com a conferência de imprensa de Fernando Santos e de um jogador, mas olhando até para aquilo que estava a dizer o Luís Francisco, para a defesa que tem sido aí, onde Fernando Santos tem mexido menos, há três jogadores que são protagonistas de jogos e de minutos. Falo de João Cancelo, de Pepe e de Danilo, que fizeram os três jogos, Checa, Suíça e Espanha, chegaram aos 90 minutos e é outra das questões que terá colocado certamente a conferência de imprensa ao selecionador, se vai promover aí alguma competitividade nestes três, porque eu recordo que os três tiveram épocas bastante desgastantes. Cancelo fez mais de 50 jogos no City, Pepe fez mais de 30 no Futebol Clube do Porto e Danilo Pereira também no Paris Saint-Germain fez mais de 30 jogos, quase 40 aliás, 37 jogos ao serviço do campeão francês e mesmo assim tem dado uma bela resposta. À espreita desse lugar estão Diogo Dalot, Domingos Duarte e David Carmo, que são precisamente os jogadores que ainda não tiveram minutos neste estágio, nestes três jogos que já se realizaram. Claro que Rui Silva também não teve, foi o outro dos guarda-redes que ainda não jogou, há a tal rotatividade entre Rui Patrício e Diogo Costa, mas em 26 apenas 4 ainda não somaram minutos e é expectável, ou não, porque o Fernando Santos falou em rotatividade, mas estes três têm sido intocáveis, Pepe, Danilo e Cancelo, e percebeu-se ainda estão com pilhas para mais um jogo em Genebra, mas já estão ali os três a treinar e Pepe, se jogar, será novamente uma referência, uma marca histórica, porque se na passada quinta-feira igualou Luís Figo no pódio de jogador com mais internacionalizações, 127, se jogar na Suíça, passará Luís Figo e estará isolado no terceiro lugar. É uma questão de dias, digo eu, não jogando, mesmo que não jogue na Suíça, terá a oportunidade em setembro ou no Mundial de depois passar esse grande nome do futebol português, Luís Figo. Recordo também que Fernando Santos terá sempre deixado 3 jogadores de fora, porque trouxe 26, só podem ir 23 para a ficha de jogo e por isso amanhã 3 ficarão de fora. Cresce a dúvida, naturalmente, se Guerreiro e Ronaldo serão 2 desses 3, depois Fernando Santos, caso se confirmem esses 2, terá de optar por mais um dos jogadores para ficar de fora. Certo é que Portugal viaja para a Suíça esta tarde, já não vai treinar, este é o último treino da época para todos os jogadores que anseiam também por férias, porque a época, a próxima época está também muito próxima, já há alguns deles daqui a 15 dias, terão provavelmente um período um pouco mais alargado para descansarem, mas a verdade é que assim vai para desgastante e este treino também não se prevê que seja muito longo. Estão a tal nos habituais meios de Fernando Santos falava, o nosso tempo está quase a terminar, ainda não terminou, mas está quase a terminar e depois deverão também trabalhar um pouco daquilo que são os esquemas táticos do Portugal, até sofreu um gol da Suíça, embora depois invalidado por fora de jogo. Até agora só sofreu um gol em Espanha e foi em contra-ataque. No canto da favor do Portugal, Portugal acabou por sofrer um dos gols e isso também será bem duelo. Hoje poderá também falar sobre isso. Um aspecto para Fernando Santos trabalhar. Este será o segundo jogo fora de casa nesta Liga da Liga.
Sim, estão a terminar os cruzamentos, quase a terminar. Os jogadores continuam ali a fazer os meios. Os três guarda-redes aquecem aqui na baliza, junto à casa dos atletas. O compromisso será ser titular no domingo, como disse Fernando Santos, depois de ter sido titular com a Suíça, viu o próximo depois de titular frente a Espanha e a Chequia. Um jogo fora e um jogo em casa para cada um. Aqui sim é tal combatividade que não tem existido no eixo defensivo. Vamos recordar também que no eixo defensivo falta aqui o nome fulminante que fará a equipe mais cedo titular, quer em setembro, quer no Mundial, que é Ruben Dias, um jogador importante para a seleção portuguesa. David Carmo está pela primeira vez integrado neste grupo, vai ter minutos de treinos com estes jogadores, porque é o único jogador do grupo que ainda não teve minutos de internacionalizações. É um jovem que já teve internacionalizações na formação e agora indicamos que termina os 15 minutos e por isso vamos ter de sair. Conferência de imprensa já durante o meio-dia, até para esclarecer as situações de rapé que vai vir neste ano. Sim, já vai lá para o futuro. Ah, ok, obrigado.